Fala galera, beleza? Ed da Ares, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal, trazendo para vocês a coletânea das Tartarugas Ninjas, Kawabanga Collection, cheio de jogo das Tartarugas Ninjas aí, e eu quero mostrar para vocês algumas opções bem bacanas. Vamos nessa então, partiu! Em games a gente tem todas as versões dos Tartarugas Ninja, menos aquele remaster lá, remake com Xbox 360, né, naquela época lá. Tem as versões arcades, 4 jogadores, Turtles in Time, a primeira. Tem as versões console também, que é do Super Nintendo e Mega Drive, além também de versões para o Game Boy Color, incluindo as versões de jogos de luta, que teve versão para o Mega Drive e também para o Super Nintendo. Tem versão de Nintendinho também, se você é mais nostálgico daquela época do controle de 2 botões. E a do Game Boy Color, que era os mais difíceis, né? Que eram jogos tipo Metroidvania. Todas elas totalizam 1000G em 13 conquistas. É só terminar o jogo. Cada jogo desse daqui, ele tem um enhancement, né? Você aperta o select, no caso, e você já pode começar na fase final. Olha só que legal, cara. Você já também pode começar com vidas extras. E dependendo do jogo aí, o enhanced fica até melhor. Por exemplo, jogo de luta, ele deixa você jogar com o chefe, fases extras, velocidade no talo, vidas extras, né? Cada jogo tem um enhanced diferente. Aqueles Konami Codes de antigamente, né? Não sei se vocês lembram. A gente aplicava o Konami Code e dava acesso a essas opções. Simplificaram. Você pode ainda fazer o Konami Code, mas não precisa. Já tá tudo aqui mesmo, né? Então, ó, por exemplo, tem jogos que tem mais, ó. Tem Remove Slowdown, Gold Mode, Extra Lives. Aqui fora tem o modo online. Ó, Side, os jogos têm modo online? Exatamente. Quais jogos têm modo online, Ed? Esses todos aqui, ó. Eles têm modo online. Inclusive, o Tournament Fighters, ele tem modo online com Rollback Netcode. Olha só, né? Digital Eclipse, que foi a empresa que converteu o jogo, ela também já converteu uns jogos de luta aí. A galera lembra de os Marvel's Capcom 2 da vida? Então, cara. E o Turtles Lair é mais pra você conhecer os jogos, as propagandas, os comic books, os shows animados, por trás dos bastidores e também as músicas dos mesmos. Ó, eu vou começar o Turtles in Time. Eu vou começar na primeira fase, obviamente, né? Eu vou ligar o God Mode, eu vou ligar aqui algumas coisinhas. O Nightmare Mode, que é baseado no mais difícil, ou pra deixar os inimigos mais na tela, né? Mais inimigos na tela, vou deixar quieto. Vamos lá. Já deixa eu escolher o boneco aqui e partiu. Ah, tem um... Com RB, você consegue um menu bacana, né? O menu, ele deixa você colocar o jogo em wide, tela cheia, ou no tamanho e formato originais. Dá pra você colocar uns filtros de TV, filtro de monitor, filtro de LCD, e também dá pra você mexer na borda do jogo. Tem um guia de estratégia, se você quiser acessar aqueles guias bem antigos da época, né? Aqueles manual, eles fizeram uns scans, cara. Olha que bagulho bacana, ó. É bem completinho o manualzinho aqui. Dá pra você mudar o controle também e dá pra você salvar. Ah, Ed, parei na quinta fase aí, eu quero salvar. Save game, o jogo salva e quando você voltar, você pode continuar de onde você parou. Legal, né? Pizza power, let's kick shell! Let's kick shell! Vou falar pra vocês que a conversão dos jogos, a adaptação, o port, etc, vai muito mais além do que o emulador. A Digital Eclipse mandou muito bem, cara. Essas configurações de modo turbo, gold mode, começar na última fase, são coisas que na época eram mais difíceis, né? Por causa do conta dos códigos, por causa das limitações dos consoles, principalmente. E aqui, meio que eles tornaram tudo isso possível. Pizza time. Até porque tem opções, né, que facilitam até pra você fazer o 1000G e também você completar os jogos, né? Quem jogou o mais novo jogo aí dos Tartarugas Ninja, alguns reclamaram que é muitas fases, alguns reclamaram que o 1000G demora muito. Então a Konami deu aquela facilitada gostosa nas conquistas, no troféu, na platina, enfim. Esse jogo, como ele é multiplataforma, ele tem no Switch, ele tem no PC, ele tem no PlayStation. Então você, onde você adquirir, você vai estar bem servido da quantidade de jogos, tá? Como eu falei no início, faltou a versão do Xbox, que é esse jogo aqui,
só que é, de uma forma de um remake, né? Praticamente quase um remake, ele foi todo refeito na época. Eu achei que eles poderiam ter incluído, mas infelizmente ficou de fora. Falando em termos de gameplay, cara, o controle responde muito, muito bem, cara, muito bem. A empresa que portou esses jogos, ela manja demais, cara. Não encontrei, assim, nenhum problema nos controles. O load dos jogos é praticamente nulo, vai de um jogo pro outro instantaneamente. A única falha, eu posso dizer que eles podem consertar com um patchzinho, é que se você ativa os cheats antes de entrar no jogo e mexe no menu do jogo, ele meio que desativa os cheats. Tem três versões: Nintendinho, Mega Drive e Super Nintendo. Ó, aqui você pode configurar da maneira que você quiser, ou simplesmente começar o jogo e ir pro abraço. Esses jogos aqui foram bastante inspirados em Street Fighter 2, né, na época. Tava fazendo muito sucesso e eles criaram essas versões de jogos de luta do Tartaruga Ninja, até porque tinha bastante personagem, né? Nossa, eu sou péssimo nesses jogos. Pra fazer um 1000G a gente aprende a jogar. Aí, muito boa, né, cara? É uma coletânea bem pensada por parte da Konami. Essa daqui é uma versão que foi, eu acho que, montada somente para o Mega Drive, né? É a Hyperstone Heist, que é onde o destruidor fica atrás de uma pedra lá que dá poderes incríveis e não sei o que lá. Mais ou menos o que eu me lembro da época, né? Ah, uma coisa de se elogiar nessa coletânea é que a música ficou muito boa, cara. Se você estiver usando fone de ouvido, então você vai ouvir os barulhos dos inimigos, as falas dos personagens. Você vai ouvir os inimigos vindo, né, mais adiante. Ficou bem legal, especialmente nas versões arcade, né, onde o som é mais cristalino. Eu achei muito divertido. E ainda tem modo online, cara. Eu não sei se o modo online é crossplay. Eu vou ter que atualizar vocês depois com essa informação mais adiante, tá? E se for, é uma beleza. Se não for, vocês escolhem aí a plataforma que melhor agrada a vocês, né? E joguem lá. O 1000G, como eu falei pra vocês, é questão de uma ou duas horas vocês conseguem fazer em todos os jogos. Depende muito da habilidade, né? Os jogos do Game Boy, que eu vou mostrar daqui a pouquinho, eles são um pouco mais difíceis, né? Eles até deixam você começar na última fase, com passwords e tudo mais, mas, porém, ainda mesmo assim, difícil. Os jogos do Nintendinho, por exemplo, você coloca na última fase, mas tem que jogar ela toda até chegar nos chefes. Mas assim que você derrota o chefe, cara, antes dos créditos, a conquista já pipoca. Ou o troféu, a conquista, whatever. Sobre preço, aí é com cada um, né? Aí vê a plataforma que tá mais barato, vê a condição de cada um. Eu acho que é um pacote com muitos jogos. Não é só um emulador com ROMs, né? Costumam fazer essas coletâneas. Tem modo online, tem alguns jogos tem rollback netcode, ou seja, houve investimento aí até para fazer os jogos, né? Contratando uma empresa bacana à parte, a Digital Eclipse manja trazer remasterizações de jogos antigos para geração atual, né? Então não é bem um simples port. Claro que todos esses jogos aqui você pode jogar no emulador lá, pega o emulador, joga no PC, né? Como todo mundo faz, né?
Mas a graça é ter a coletânea. Vou jogar essa versão do Game Boy Color, que ele deixa a gente ativar o Vidas Infinitas, né? Mas é Vidas Infinitas, não é Estamina Infinita. Mas ainda vai ter um pouco de trabalho pra zerar. Back from the Severs. O estilo dos jogos é bem mais diferente, então, né? Imagina pro pessoal do Game Boy Color zerar esses jogos na época, né? Naquela telinha pequenininha, preta e branca. A gente ainda tem a oportunidade de jogar com a telinha maior. Na minha opinião, os jogos mais difíceis são os do Nintendinho, cara. É muito inimigo que vem na tela. Esse aqui é o primeiro do Nintendinho. Bizarro, né? Parecia um Ninja Gaiden na época. Fala, muita gente gostava. Não sei se por conta da dificuldade em si. Depois foi melhorando. Depois as versões futuras foram melhorando. Aquilo era um chefe. Pode apostar. Galera, é uma coletânea com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 13 títulos. 13 títulos aí. Tanto com o modo offline quanto o modo online, ainda permite que você mude a região, né? Você joga as versões japonesas, europeias, enfim, né? E ainda tem as opções ali, incluindo o modo online, pra você se divertir de montão. Gostei demais aí, agradecimentos a Konami por ter cedido no código do jogo ao canal. Forte abraço, fiquem com Deus, valeu, falou.